ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramon Neves de Comunicação. Quatro pessoas são feitas reféns, entre elas uma idosa de 93 anos em assalto na Zona Leste. De fachada, cinco pessoas são presas em falsa joalheria que servia como distribuidora de drogas na Zona Sul. Também na Zona Sul, briga entre três mecânicos termina em morte. Um deles foi furado com uma chave de fendas. Dois homens são presos por assalto a micro-ônibus no Jorge Teixeira, Zona Leste de Manaus. Ônibus bate em poste e quatro pessoas ficam feridas na Cidade Nova, Zona Norte. E o período de férias faz aumentar a procura pelo Certificado Internacional de Vacinação. Obrigado pela audiência, já estamos no ar. Olá, boa noite para você. Um grupo de assaltantes roubou uma chácara na madrugada de hoje no Puraquequara. Os bandidos fizeram quatro pessoas reféns, entre elas uma idosa de 93 anos. O crime foi às 2h30 da manhã. Quatro homens pularam o muro da chácara e renderam quatro pessoas. Entre elas, uma mulher grávida e uma idosa de 93 anos, que faz aniversário hoje. O irmão do proprietário do local mora aqui. Segundo ele, os bandidos amarraram e agrediram o grupo. Eles invadiram e renderam todo mundo e amarraram um quartozinho lá que tem lá atrás. Deixou todos nós amarrados. Enquanto isso, eles fizeram a limpeza, tudinho, né? Ficaram com a arma na mão, batendo na gente. O homem ainda se machucou ao tentar tirar a faca de um dos assaltantes. A chácara possui cinco chalés. Todos eles foram roubados. Entre os objetos levados estão ar-condicionados, geladeiras, fogões, sofás, televisores e uma quantia de R$ 400. Depois do roubo, o grupo fugiu em duas picapes. A polícia só chegou no local da ocorrência depois de 8 horas. Eles ainda tentaram levar esse ar-condicionado, mas não conseguiram retirá-lo da parede. Com medo de um novo assalto, a placa de vêndice já foi colocada. O caso vai ser investigado pela Delegacia Especializada em Roubos, Furtos e Defraudações. Hoje a Polícia Civil apresentou cinco pessoas presas por tráfico de drogas na Zona Sul da cidade. Elas usavam uma joalheria como fachada para produzir e vender drogas. O grupo era investigado havia 2 meses pela polícia. Entre os presos está o proprietário da joalheria, Janderson Lima, e os sócios Eliezer Oliveira e Vanilson Frank Pinheiro. A quadrilha utilizava a joalheria como fachada, mas o local funcionava mesmo, era como laboratório para a produção de drogas, de acordo com as investigações da Polícia Civil. Pelo fato da joalheria ser toda gradeada, ter portas de ferro, ser totalmente difícil o acesso no local, eles achavam que a polícia não poderia entrar. Tanto que para nós entrarmos dentro da joalheria, depois de nós termos passado o dia inteiro observando a movimentação de venda de drogas ali dentro, tivemos que arrombar as portas, né, e eles ainda tentaram se desfazer da droga. A joalheria, usada como laboratório, funcionava na Feira da Panair, no Educandos. A polícia prendeu também os funcionários Jander Santarém e Renato Souza. Outros 3 empregados foram levados para a delegacia para prestar depoimento. R$ 14 mil em dinheiro e drogas foram apreendidos. Esta foi a segunda vez que a polícia realizou uma operação no local. A suspeita é de que a quadrilha trabalhe para um líder de uma facção criminosa aqui da capital. Os principais cabeças dessa organização é o dono da joalheria, certo? O sócio dele e uma outra pessoa que também estava ali, na verdade, é o que fazia a venda direta da droga ali dentro daquele estabelecimento. Na verdade, esse grupo trabalha para um grande traficante de Manaus, que nós estamos investigando, e depois, posteriormente, quando for preso, nós vamos fazer aí o devido anúncio. No ano passado, só na Zona Sul, a polícia prendeu 30 traficantes. E em 2016, o combate ao tráfico nesta área da cidade deve ser reforçado. E hoje pela manhã, uma confusão entre 3 mecânicos terminou em morte. Foi no Crespo, Zona Sul de Manaus. No local, ninguém quis comentar o caso. A briga começou por volta das 10 horas da manhã, quando Alex Sena e Davidson Rodrigues, o Paca, se desentenderam com a vítima, Djalma Oliveira. O crime aconteceu aqui nesta esquina. Segundo testemunhas, Alex pediu uma ferramenta emprestada de Djalma, que se negou. Foi quando eles iniciaram uma confusão. Um outro suspeito, também conhecido como Paca, ajudou Alex a agredir a vítima. Djalma morreu com golpes de barra de ferro e ainda foi furado com uma chave de fenda.
O SAMU fica ao lado da oficina. A vítima ainda foi socorrida, mas não resistiu. Os dois, né, foram para cima do seu Djalma, né, com uma chave de fenda na mão, onde desferiu um golpe que deu em cima do lado do esquerdo do peito, que atravessou o coração dele. Ele caiu de imediato. Ainda segundo a polícia, vítima e agressores já tinham se desentendido outras vezes. O caso foi registrado no 7º DIP. Alex e Davidson vão responder por homicídio qualificado. Pistoleiros fizeram mais uma vítima em Parintins. Um homem foi baleado com 4 tiros. Ele está internado no hospital do município. Hélio da Costa Silva, 32 anos, foi transferido agora à tarde do Hospital Padre Colombo para o Hospital Regional Jofre Comê, onde está em observação. Segundo os médicos, o seu estado de saúde é estável. Hélio da Costa Silva estava parado nesta esquina conversando com um amigo quando foi surpreendido pelos homens que o alvejaram. Uma irmã sua, que não quis se identificar, disse que a família não sabe os motivos da tentativa de homicídio contra o seu irmão. Testemunhas disseram que os homens da motocicleta eram altos, fortes e trajavam roupa preta e capacete com viseira também preta. Ao avistarem a vítima, reduziram a velocidade do veículo e o carona efetuou os disparos contra Hélio da Costa Silva. O capitão Magno Judes, que responde pelo comando da PM em Parintins, disse que o Serviço de Inteligência da Polícia Militar está trabalhando no caso juntamente com investigadores da Polícia Civil. O nosso setor de inteligência já está verificando aí algumas informações relacionadas ao crime, e assim como a Polícia Civil também já está verificando situações semelhantes. Os ataques dos homens da motocicleta começaram na noite do dia 5 de dezembro de 2015, quando foi morto em Parintins o sargento PM Fernando Júnior. A primeira vítima foi a Nilson Valente Barbosa, 35 anos. A segunda vítima fatal foi Thiago da Costa Alfaia, 30 anos. Além desses casos com vítimas fatais, a polícia registrou mais 3 tentativas de homicídio praticado pela dupla de motoqueiros. Um homem foi encontrado morto na tarde desta quinta-feira, enterrado em um matagal no Viver Melhor 2, zona norte da capital. A polícia foi chamada por populares. A vítima é Adriel Costa Duarte, de 20 anos. Ele estaria desaparecido desde a tarde de ontem. O caso é investigado. E a Polícia Civil apresentou hoje 2 homens que assaltaram nessa quarta-feira um micro-ônibus no Jorge Teixeira, Zona Leste. O pedreiro Márcio Oliveira dos Santos e Vitor Souza foram presos minutos depois do motorista e dos passageiros chamarem a polícia. Eles estavam desesperados, informando que tinha acontecido um roubo e informaram por onde eles tinham se evadido. Aí eles fugiram em direção ao 7 Senat. E como nós conhecemos bem a área, e aí já imaginamos por onde eles iam sair, né? Pelo hip-hop. Os 2 suspeitos já tinham passagem pela polícia. Com eles foram apreendidos um revólver calibre 32, R$ 235,00, além de 6 celulares. Márcio, que estava com arma de fogo, rendeu o motorista e recolheu a renda da cobradora, rendeu a cobradora do micro-ônibus também. E enquanto o Vitor passava com uma sacola plástica recolhendo os pertences das vítimas. Logo em seguida eles desceram do ônibus e fugiram, mas não contavam com a ação rápida da Polícia Militar. A dupla vai responder por roubo e porte ilegal de arma de fogo e já foi encaminhada à cadeia pública. E hoje, no início da tarde, houve suspeita de um artefato explosivo em aeronave no Terminal 2 do aeroporto Eduardo Gomes. A repórter Laila Pereira tem mais informações. Isso mesmo, Amaral. Segundo o Corpo de Bombeiros, o dispositivo de alerta da aeronave foi acionado, indicando que algo errado poderia estar acontecendo. O avião ficou parado aqui no Eduardinho por cerca de 1 hora para inspeção do Corpo de Bombeiros e da Polícia Federal. Como nada foi encontrado, a aeronave foi liberada e redirecionada para o aeroclube. Ainda não se sabe se houve falha no dispositivo ou se ele foi acionado por alguém. Eu volto com você no estúdio. Obrigado, Laila. Pelo menos 12 acidentes foram registrados por conta da chuva que atingiu a capital na manhã de hoje. Entre eles, um ônibus bateu em um poste de frente na Avenida Max Teixeira, na Cidade Nova. E um homem que morreu depois de tentar fugir em uma moto da polícia na Zona Sul. Um acidente causou esse longo congestionamento. O ônibus da linha 059 trafegava no sentido centro quando bateu no poste de energia elétrica. O ônibus bateu no poste e teve problema aqui no foco semafórico, tanto do Manoa quanto aqui próximo ao ataque. O motorista, identificado como Rodrigo Santana, de 36 anos, e 5 passageiros ficaram feridos.
todos já foram liberados do hospital. Por conta do acidente, pelo menos 5 mil casas ficaram sem energia. Técnicos da Eletrobras estiveram no local para analisar a rede elétrica e funcionários da empresa para tentar identificar quais foram as causas do acidente. Em relação a isso, a gente não tem informação até agora de nada, né? Tem que esperar a perícia para saber realmente qual foi a causa do acidente. No mesmo horário em que aconteceu o acidente na Avenida Max Teixeira, aqui na Colônia Oliveira Machado, um outro acidente, mas desta vez com vítima fatal. Dois homens estavam realizando assaltos pela área quando se assustaram ao ver uma viatura da polícia. Foi então que os dois colidiram com um veículo. Um dos suspeitos morreu na hora. E ele viu a viatura e eles ficaram nervosos. E como a pista estava molhada, eles empreenderam fuga. E nessa, com a pista molhada, eles chegaram a colidir com outro veículo, um Fiat Palio preto, bateram de frente. Rodrigo da Silva Craveiro, de 27 anos, que pilotava a motocicleta, morreu na hora. Já o passageiro Bruno Brandão Figueiredo, de 28, foi levado ao pronto-socorro João Lúcio. Um revólver calibre 38 com a numeração raspada foi encontrado com um dos suspeitos. O caso foi registrado no 2º Distrito Integrado de Polícia. A procura pelo Certificado Internacional de Vacinação aumentou nos últimos dias e tem muita gente reclamando do serviço. Para quem vai viajar, a primeira escala deve ser em uma unidade básica de saúde. Tomar a vacina contra a febre amarela é importante antes de embarcar. E a boa notícia é que antes era preciso tomar de 10 em 10 anos, mas agora isso mudou. Com a mudança, a criança a partir de agora toma com 9 meses e 4 anos de idade ela faz um reforço. O adulto também fica do mesmo jeito, o adulto tendo duas doses comprovadas, não é necessário fazer. Pois é, tomados os cuidados, depois é preciso ir a um posto da Anvisa. Foi o que essas pessoas já fizeram, mas muita gente anda insatisfeita com o serviço. A gente está muito tempo na fila, porque o trabalho é lento. Ainda é desorganizado, aí as pessoas se revoltam, infelizmente, né? E as reclamações não param por aí. Teve quem chegou bem cedo para conseguir tirar a carteirinha internacional. 5 horas da manhã, ainda já tinha muita gente aqui na fila. E devido a essa alta temporada, acho que o outro posto da Anvisa deveria estar funcionando. Daisy e o filho vão para Margarita, na Venezuela. E ela vai precisar de um descanso, porque por enquanto tem sido só estresse. Eu vim ontem à tarde aqui e tinha muita gente. Disseram que distribuíram 800 fichas ontem. E a gente chegou aqui, era 2 horas da tarde, não tinha mais ficha. Então isso assim, é até um descaso com a população, né, de vir para cá e não ser atendido. Com um crescimento de 5% na movimentação de passageiros, a expectativa é de que até janeiro 300 mil passem no aeroporto Eduardo Gomes. Por causa disso, o número de emissão da carteirinha internacional de vacinação também aumentou. Eram emitidas 30 por dia, agora são 400. Para os viajantes que pretendem viajar para Colômbia, Peru, Equador, Bolívia, Venezuela e a Guiana Francesa, entre outros, ele precisa obrigatoriamente se vacinar 10 dias antes da viagem, tá? Para vacinação de febre amarela. Para as pessoas que se destinam aos Estados Unidos, Europa e os países da Ásia, eles precisam se vacinar contra o sarampo. O Jornal em Tempo termina aqui. Obrigado pela sua audiência e até amanhã.